na cidade de Taubaté, a 130 quilômetros da capital paulista. E ao meu lado, Sabrina Oliveira. Acertei? Acertou. Sabrina Oliveira, meio campista do Esporte Clube Taubaté, equipe feminina, que se prepara para o Campeonato Paulista agora em abril. Sabrina, você já tem certa experiência, né? Agora joga no Esporte Clube Taubaté, mas atuou também em outras equipes. Sim, comecei pela minha cidade, em Lorena, passei por São Paulo, na equipe de Palmeiras, fui para a Espanha, na equipe de Cáceres. Tenho um pouquinho de bagagem rodando um pouquinho o Brasil. Joguei o Brasileiro ano passado pela Vitória em Pernambuco também. Você é de Lorena, aqui no interior de São Paulo. Fica aqui depois de Guaratinguetá, né? Isso, é aqui no interior de São Paulo, Vale do Paraíba. Aí jogou na Espanha. Como é que foi sua experiência lá na Europa? Muito boa. Pra gente que sai daqui pra ir para outro país, cultura diferente, comida diferente. Eu consegui me adaptar rápido, mas tem meninas que demoram um pouco mais pra adaptação. Mas pra mim, como bagagem, como experiência, foi maravilhoso. Tá certo. Sabrina ganhou mais do que o Neymar, né? Tem alguma coisa pra prestar pra gente? Há quanto tempo você está aqui no Taubaté? Vai pra 8 anos. Oito anos? Defendendo a equipe? 8 anos defendendo a equipe Taubaté. Vários campeonatos? Campeonato Paulista, regionais, jogos abertos. O calendário do futebol feminino aqui no estado de São Paulo, ele é bastante recheado. Então a gente começa em março e vai parar só em dezembro. Nós sabemos que a luta, né, diária, principalmente da jogadora de futebol, futebol feminino, falando especificamente, não é fácil não. Como é que é o dia a dia aqui no interior de São Paulo? A nossa equipe se prepara para o Campeonato Paulista treinando dois períodos, de segunda a sexta-feira, com folga no sábado e domingo. Mas é uma luta, a gente sabe da dificuldade que o futebol feminino passa em questão de dinheiro, mas todas as jogadoras que estão aqui hoje, fazendo parte do elenco Taubaté, tá? Porque amam futebol, porque sabemos que se for por parte do dinheiro, é uma situação complicada. Joga por amor. Joga por amor mesmo, é amizade, companheirismo, e essa equipe aqui, ela é uma equipe batalhadora, que está lutando, se empenhando para poder fazer um ótimo campeonato paulista. Você com 30 anos de idade, experiente, 2017, qual a sua ambição? O que você espera? Pensa em seleção brasileira ainda? Não, eu não tenho ambição de seleção brasileira, hein? Não. Eu tenho ambição pelas minhas jogadoras mais novas, que eu acho que tem uma oportunidade maior. Está torcendo pelas jovens? Sim, eu estou fazendo um trabalho para que elas possam sim conseguir almejar a seleção brasileira. Eu quero, nesse trabalho desse ano, chegar no campeonato, nas finais do Paulista. Está treinando forte. Treinando forte, a gente está numa sequência boa, parte agora física, então eu acho que esse ano tem tudo para ser um ótimo ano para a nossa equipe. Bacana, você falou de jogadoras jovens, agora olhando para a câmera, o que você diria para as jogadoras jovens que está começando agora? Para que elas tenham força de vontade, determinação, garra, que não desista dos sonhos, porque uma hora esse sonho pode bater na porta e elas têm que estar preparadas para isso. Muito bom, falamos com a Sabrina. Meio campista, como ela me corrigiu, né? Não é atacante, é meio campista? Não, meio campista. Vai ganhando uma experiência. Deixa atacante, mas menina que gosta de correr. Vai ganhando experiência, vai jogando um pouquinho mais atrás. Vai segurando um pouquinho. Meio campo, volante, zagueiro, né? Não, zagueira também não. Zagueira não? Deixa só no meio, eu gosto do meio. Eu tô no meio. Então tá bom, Sabrina. Sucesso pra você, hein? Obrigado e fique na torcida pelo Esporte Clube Taubaté. Até mais.